Pedro Lucas. Bitello tocou pro Vini, cortou para dentro, Vini Paulista bateu! Gabriel Araújo, boa, bola aberta agora lá na esquerda pro Marlon. Marlon vai conduzindo, chegou na entrada da área, Marlon bateu! Chega aqui do outro lado, olha o tapa para dentro da área, saiu Elias, é pênalti! De novo, chegou, deu o tapa, vai pro chão, pênalti marcado. 2 minutos do segundo tempo, torcida chavante ali atrás do gol, partiu pra bola Elias, pela direita, gol! Pelotas, 1-0 para o Brasil. O artilheiro Elias sofreu o pênalti. Se dá certo, né, o plano chavante, a escapada é boa lá pela direita. O Pedro tá lá dentro da área, esperando o cruzamento. Vem a bola levantada para o Marlon, de cabeça no travessão. É a hora do Grêmio contra-atacar. Vem então na velocidade, que boa bola metida na frente, está pintando o segundo na trave! Aí o domínio do Vini Paulista. Esse quem domina é o Wesley Moreira, que entrou agora há pouco. Olha o chute colocado, linda finalização! Olha a dividida, Luizinho ganhou. Partiu para cima, fez o passe, vem o chute! Abre essa jogada na esquerda para o Thiago Rosa. Boa bola do Thiago Rosa lá na frente. Wesley tocou, vem agora o cruzamento na entrada da área, vem o chute do Elias. Vamos ver a chegada ali do Luizinho, mais uma vez tabelando com o Marlon. Luizinho invadiu, vai sobrar o chute pro gol. Gol! O do Brasil! Tenta de cabeça. O Felipe Albuquerque fura. E a bola fica à disposição do Paulo Vitor. Na realidade, Moreno, o trio que está jogando agora ofensivo, Bruno Paulo, Luizinho. Reta final de jogo. Olha só que chegada dura. O árbitro marca a falta para o Grêmio. Vai pintar cartão amarelo. O Fortão. Olha lá. Segundo amarelo. Está expulso o Paulo Vitor.